galeria prevenuta, perché? Primero un corpo contrario a chi è un soggetto chiamato Feuerbach. Em outras palavras,
eu não posso entender bem a partir de uma análise estritamente religiosa ou teológica. Eu não posso entender os discursos sobre Deus olhando apenas para os discursos sobre Deus. Eu não posso entender nenhuma doutrina, nenhuma teoria a respeito de Deus olhando apenas para ela. Existe um subterrâneo explicativo. E esse subterrâneo explicativo que Marx chama de infraestrutura é a maneira como o homem produz os bens materiais em sociedade. Atitude exemplo. Na sociedade capitalista.